O PSC ficou fora do leque de alianças aí possíveis do PT, depois que o PT decidiu ontem vetar qualquer aliança com partidos que apoiaram o impeachment, que votaram pelo impeachment. Como é que o senhor viu isso? Isso pode enterrar o PT aqui na Paraíba? O PT? Sim. Não, o PT tem essa forma de querer julgar todo mundo, né? Não aceita discordância. E é um partido hoje que, ao contrário, os outros partidos é que não querem aliança com o PT, porque hoje é pejorativo ser petista, certo? O PT, se você no sul do país falar em PT, é capaz de sofrer impropérios no meio da rua. É, ninguém aceita mais, porque o PT foi quem derrotou Dilma no impeachment. O PT foi quem banalizou a administração perversa contra o Brasil em benefício próprio. A grande maioria dos seus dirigentes está presa, certo? E os outros estão sofrendo processos graves aí na justiça brasileira. Então, não é o PT que escolhe mais com quem quer se coligar. São os outros partidos que não se querem coligar com o PT. E o exemplo mais conhecido é o daqui de João Pessoa. O ex-prefeito Luciano Cartaxo deixou o PT por quê? Porque é um partido que não tem apoio popular. E ele, todo mundo pensava que ele ia ser prejudicado, e ao contrário, melhorou a sua performance nas pesquisas municipais após essa decisão de deixar o PT. Porque o PT hoje é um partido que não merece mais a confiança do povo brasileiro. Então, o senhor acredita na justificativa, na alegação que o prefeito Cartaxo deu ao sair do PT? Não, eu acredito que ele saiu porque ele não tinha, ele seria, apesar de ser um prefeito bem avaliado, ele sofreria problemas eleitorais, porque o eleitor não queria mais ver à frente de João Pessoa um governante do PT. É tanto que o PT dificilmente terá candidato a prefeito de João Pessoa.